Senhor Jesus, queremos estar mais perto da Tua presença, Senhor. É tão maravilhoso, Pai, estar perto de Ti, pois somos igual aquele menino, Pai, quando mesmo se sentindo inseguro, com medo, mas quando seu pai se aproxima, o medo se vai, a insegurança se vai, pois sabemos que contigo nós estamos seguros, Pai. Pai, perto de Ti, tudo se transforma, mesmo o pranto se transforma em alegria, a morte em vida, as enfermidades em saúde, tudo é mudado com a Sua presença. E aqui estamos nós nessa noite. Mais uma vez, Pai, pedimos, continua conosco nesse ambiente. Fica conosco, Senhor, como os discípulos te pediram naquele dia na aldeia de Emaús. Fica conosco nessa noite, nós pedimos, ó Pai, fica conosco. Alegra os nossos corações, nossas almas. Somos tão dependentes de Ti, meu Pai. Ajuda cada filho que adentrou por essas portas. Ó, meu Deus, tudo entregamos nas Tuas mãos. Toma o controle de tudo e de todos. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor Deus. Amém. Meu orgulho, sai. Boa noite, irmãos. Que Deus abençoe a cada um. Vocês estão bem? Estão alegres? Somos o povo mais feliz da terra, né? Porque servimos a Jesus Cristo, o autor da felicidade, da alegria. Amém? Quem que lembra desse? Quando meu orgulho, muitas vezes, as pessoas não conseguem se dobrar diante de Deus por orgulho. Mas devemos nos render. Devemos nos render na totalidade para que Deus possa nos abençoar. Quando o meu e o meu orgulho descer comigo e se misturar com as águas de um rio, então subirei como uma âncora. Eu abro mão de tudo que sou só pra te peça para Ele nessa noite. Senhor, quebra o meu orgulho, eu quero descer e mergulhar nas asas do Teu amor. Me purifica, eu quero ser maravilhoso. Então subirei
quer ser limpo como Namã nessa noite? Amém? Pode se assentar? Eu estou alegre. Você está alegre nessa noite? A Bíblia diz que quem está alegre, cante, é isso? Não é para chorar, né? Então vamos cantar mais um hino? O profeta diz para nós, quando ele chegar ali do outro lado, ele vai procurar onde estiverem cantando. E eu não sou diferente. Pelo jeito, irmão Deneus também, né? Vamos chegar a um lugar onde tiver um barulho ali. Pode saber que eu estou lá no meio, lá. Amém? Deus é fiel, você crê que Deus é fiel? Eu amo esse hino. Porque relata exclusivamente a fidelidade de Deus. Os céus e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar, disse Jesus Cristo. Nós falhamos, todos falham, mas Ele não falha. Ele permanece fiel. Amém? Deus é fiel? Todos os sonhos
mexer. Pois é só dele, é somente dele o meu coração. De novo. Pois é só dele, é somente dele o meu coração. Aleluia. Seu coração é de Jesus. Amém. Vamos se colocar de pé nessa noite. Vamos abrir a palavra de Deus no livro de Coríntios, capítulo 15, versículo 35. Coríntios 15, 35. Vamos ter aqui uma leitura. Deus é maravilhoso, né? Coríntios 15, versículo 35. Baseado numa mensagem que o irmão Brana pregou, perguntas e respostas sobre Hebreus, terceira parte, fizeram uma pergunta para o irmão Brana. Eu creio que a mente humana, ela sempre está questionando, né? A Deus. E ali fizeram uma pergunta para o irmão Brana. No parágrafo 269, na pergunta 10, eles perguntaram: onde estarão os santos depois de 1000 anos de reinado e que tipo de corpo eles terão? Vamos ler aqui na Bíblia então. 35 diz: mas alguém dirá, sempre perguntando, né? Alguém dirá: como ressuscitarão os mortos? E com que corpo virão? Já havia esse questionamento ali no passado, e ele continua hoje também, as pessoas questionando. E com razão, né? Com razão. Nós devemos se interessar pelo nosso futuro, né? Saber o que corpo que vamos ter, o que vai ser feito do outro lado, né? É muito interessante, né? Paulo disse no versículo 33, insensato, o que tu semeias não é vivificado sem primeiro não morrer. E quando semeias, não semeias o corpo que há de nascer, mas simplesmente o grão, como que de trigo ou de qualquer outra semente. Mas Deus dá-lhe o corpo como quer e a cada semente o seu próprio corpo. Nem toda a carne é uma mesma carne. Mas uma é a carne dos homens, outra é a carne dos animais, e outra dos peixes, e outra das aves. Portanto, há corpos celestes e corpos terrestres. Quero que você se fixe nesse versículo 40. Portanto, há corpos terrestres e corpos celestes, ou vice-versa. Pois uma é a glória do celeste e outra é a glória do terrestre. Uma é a glória do sol e outra é a glória da lua, e outra é a glória das estrelas, porque uma estrela difere em glória de outra estrela. Assim também a ressurreição dos mortos semeia-se em corpo em corrupção, ressuscitará em incorrupção. Semeia-se em ignomia e ressuscitará em glória. Semeia-se em fraqueza, ressuscitará com vigor. Semeia-se corpo animal, ressuscitará corpo espiritual. Se há corpo animal, há também corpo espiritual. Porque assim está escrito, o primeiro homem, Adão, foi feito em alma vivente, e o último Adão em espírito vivificante. Mas não é o primeiro espiritual, senão animal, depois o espiritual. Porque o primeiro homem da terra é terreno, e o segundo homem, o Senhor, é do céu. Quais tais são também os terrenos? Tá? Tais são os terrenos. E qual os celestiais? Celestial também são os celestiais. E assim como trouxemos a imagem do terreno, assim traremos também a imagem do celestial. Amém? Senhor Jesus, essa é a tua palavra. Não cabe a nenhum ser humano interpretá-la, aplicá-la ou movê-la. Mas simplesmente o que foi incumbido a cada um de nós é somente crer. Inclusive, Pai, teu profeta inspirado, ele teve aquele hino que diz que
que é o coro universal da noiva do Senhor Jesus Cristo, somente crer. Tudo é possível para aquele que crer. E é o que nós pedimos nessa noite, Pai. Ajuda-nos a compreender a Tua palavra, porque sem o Senhor abrir os nossos entendimentos, jamais nós poderíamos compreender o plano da salvação para cada um de nós. E não só compreender, mas também capacidade de crer em tudo aquilo que o Senhor tem falado. Em nome do Senhor Jesus é a nossa oração. Amém. Podeis assentar? Eu estava observando esses dias, cheguei a falar ali em Teutônia com os irmãos, algo que veio na hora para nós, que Deus dá as inspirações muitas vezes, né? E eu disse ali, o único povo na terra, o único povo, isso aqui não é se gabar ou se, como diz o velho ditado, se achar, mas é ser realista. O único povo na terra que tem a fé de Abraão somos nós. É um desafio que a gente até faz para o sistema religioso do mundo hoje. Quando eu conheci essa mensagem, o que me deu mais convicção e segurança, irmãos, foi saber que eu não estava depositando a minha fé na mente intelectual de um homem, num quadro formal de um homem, mas estava depositando a minha fé na inteira e pura palavra de Deus. Naquela semente original que foi plantada lá no início, e aonde Abraão veio como nosso pai na fé, porque ele creu, não houve dúvida no coração de Abraão, e a Bíblia chega a nos dizer, Paulo dizendo, que nós somos filhos de Abraão, e Abraão é o nosso pai na fé. Então o único povo que tem a mesma fé de Abraão, porque a fé, existe dois tipos de fé, uma fé em Deus, em Jesus Cristo, e a fé de Jesus Cristo, há dois tipos de fé. O mundo tem fé em Jesus Cristo, nós temos a fé de Jesus Cristo, porque a Bíblia diz assim, que a fé não vem de vós, mas é o quê? Um dom de Deus, é Deus que dá. Se Deus não der fé para você, você não crê em nenhuma parte da Escritura. Por que as pessoas não conseguem, muitas vezes, elas creem em determinadas escrituras, mas simplesmente elas ficam conjecturando em cima daquilo ali? É porque elas não têm a fé original de Abraão. Porque Abraão, quando Deus deu essa fé para ele, veio ali e deu essa fé para ele, a Bíblia diz que não teve pessimismo, não teve negativismo, não teve intempéries, não teve nada que fizesse ele mudar a sua fé. A Bíblia diz que quanto mais passava-se o tempo, mais Abraão cria em Deus. A tal ponto que Deus lhe deu uma promessa e aquilo, ela se movia contra toda a lógica do homem, mas mesmo assim Abraão continuou crendo em Deus, porque Deus tinha lhe dado essa fé em seu coração. E o tempo passou-se, e no final de 25 anos, muitas vezes nós temos pressa, né? Achamos que as coisas têm que acontecer hoje, amanhã. Não, nós temos que compreender que Deus tem um tempo. Eclesiastes 3 diz que para todas as coisas há um tempo determinado por Deus. E mesmo quando você ora, você tem que pedir, Deus, seja feito a sua vontade. Porque a nossa vontade, muitas vezes, é adquirir coisas que no momento nos matariam. E Deus, sabendo disso, Ele dá as coisas no tempo certo, sabendo que se Ele desse no nosso tempo, aquilo ia nos prejudicar. E como Deus é sábio, onisciente, onipresente, então Ele nos dá aquilo que precisamos, não é o que queremos. Você entende? Então o único povo que tem essa fé, agora você me perguntaria nessa noite, mas por que que vocês têm tanta convicção, tanta certeza que é só vocês, esse povo, que tem essa fé original de Abraão? Sabe por quê? Vamos fazer um exemplo aqui. Pegasse o Papa Francisco,
e mais todos os cabeças de religião aí, e eles fossem ter ali um momento de reflexão diante da palavra de Deus, uma conversa, e fazer uma comparação daquilo que eles têm, da fé que eles creem, com a fé de Abraão. Você não acha que daria um contraste muito grande? Hã? Não daria? Ou digamos ali um cabeça da religião aí, vamos pegar um pastor de uma igreja aqui de Erechim, maior que tiver aqui, o que é a igreja maior aqui de Erechim? Evangélico? Assembleia, né? Vamos pegar um pastor da Assembleia, é antiético a gente falar muitas vezes, mas o que nós estamos é meditando aqui, porque nós sabemos o que falamos, essa é a grande realidade. E chegasse ali diante de Abraão, e daí, então vamos comparar a nossa fé. Abraão, ele disse, ó, seguinte, Abraão, eu creio em três deuses, o Deus Pai, o Deus Filho e o Deus Espírito Santo. Abraão ia dizer, então, não fechou com a minha fé, porque eu creio num único Deus. Um único Deus. Jesus chegou a dizer para aqueles fariseus o dia, ele disse assim, ó, se Abraão viu meus dias, e se Abraão estivesse aqui, ele creria em mim. Não foi isso que Jesus disse? Abraão viu os dias em que o Messias vinha para a terra, o parente redentor, e a fé era tão sincronizada com aquilo que Jesus tinha, porque era o próprio Deus, o Verbo encarnado, que ele disse, se Abraão estivesse aqui, ele ia crer. E vocês dizem que tem por pai Abraão, mas não, está dando contraste, porque Abraão, ele me honrou. Abraão, no dia que eu cheguei na casa dele, ele me deu atenção, ele me deu pão, me deu carne, me deu vinho, lavou meus pés. E o que, que vocês estão querendo fazer? Ele disse para aquele povo que se diziam ser a semente de Abraão, filhos de Abraão, que nós não podemos olhar na linhagem consanguínea, nós temos que olhar na linhagem espiritual. Olha a recepção calorosa que Abraão me deu. E vocês dizem que são filhos de Abraão. Mas eu digo para vocês assim, ó, olha o vocabulário de Jesus, tão enfático, tão duro, mas não deixou de ser verdade aquilo. Ele disse, o que vocês têm por pai é o diabo. Meu Deus, é forte, né? Por pai, o diabo. Por quê? Porque o diabo foi homicida, foi invejoso, foi ciumento, desde o princípio. E o que, que vocês estão querendo fazer comigo hoje? Vocês querem me matar, vocês estão me perseguindo. Abraão não fez isso. Então Jesus fez um comparativo da fé do povo daquele dia com a fé de Abraão. Mas o que, que aconteceu? Não fechou a fé deles com a de Abraão. E a mesma coisa nós fizemos hoje. Vamos pegar o mundo chamado religioso hoje e vamos comparar com a fé de Abraão. Não fecha. Abraão cria num só Deus, na divindade, Criador dos céus e da terra. Abraão não tinha idolatria, ele cria só num Deus e prestava honra, culto a esse único Deus. O que é que o mundo religioso faz hoje? Eles dividiram Deus em três pessoas distintas da Santíssima Trindade. O catolicismo e os chamados evangélicos hoje adoram da mesma forma. E isso dá um contraste como que norte e sul da fé de Abraão. Agora, se nós chegássemos, vamos comparar nossa fé com Abraão? Hã? E nós vamos para as escrituras e vamos comparando, e vamos comparando. Se Abraão tivesse naquele dia no Pentecostes, ele era o primeiro a ser batizado no nome de Jesus Cristo. Se Abraão tivesse aquele dia em que Jesus partiu o pão, ministrou a ceia e lavou os pés dos discípulos, ele era o primeiro. Está ali. Por quê? Porque ele era submisso, ele cria em Jesus. Jesus disse, olha aqui, ó,
Se eu, sendo senhor e mestre, vos lavei os pés, vos deveis lavar os pés uns aos outros. Então Abraão já ia dizer, não, senhor, eu também quero lavar. Porque eu creio no senhor, o senhor é o mestre. E o mundo que se diz crer em Jesus e ter a fé de Abraão, não são submissos à perfeita vontade, à palavra de Deus. Amém? Vocês creem assim? Então, não é a questão que nós sejamos orgulhosos ou queremos ser exaltados, muito ao contrário. O que nós podemos é ser convictos. Como disse Paulo, que o evangelho que eu prego não é um evangelho segundo aos homens, que ele não tinha aprendido de homem. O evangelho de Paulo é esse mesmo, não é um evangelho de homem, não é um evangelho de seminário. E ele disse isso, e esse evangelho que é segurança para vós. Então, quando a gente se assenta nessas cadeiras, ou mesmo atrás desse púlpito aqui, falando, ouvindo, a gente tem segurança daquilo que nós estamos crendo. Nós, como disse o próprio Paulo, nós não estamos combatendo ao ar, adorando em vão. Porque a Bíblia, Isaías disse, e vem no Novo Testamento, e se diz também, esse povo me honra com seus lábios, mas o seu coração está distante de mim. Então o único povo que honra a Deus com seus lábios, mas ao mesmo tempo também o seu coração, ele é sincronizado com a palavra, é o povo da mensagem da hora. Porque não duvida, não descrê, mas simplesmente está seguindo aquilo que o mensageiro do dia tem ensinado. Por isso o irmão Brana disse, eu nunca levei as pessoas, não é esse o meu objetivo, a congratular com uma religião, a viver com uma religião, mas minha intenção ou formar uma igreja e ter adeptos. Não. O que eu sempre fiz e nunca deixarei de fazer é de guiar as pessoas a Cristo. Porque Ele é o autor e o consumador da nossa fé. Senhor Jesus Cristo. Amém? Não sei se damos conta aqui, mas vamos alguns instantes aqui. A pergunta é, que corpos teremos? Porque hoje nós vivemos nessa dimensão chamada tempo e numa cadeia de circunstâncias. Somos limitados e dizemos, como nós falamos, que temos a fé de Abraão, que cremos em Jesus e que estamos caminhando, rumando para um lugar, mas ao mesmo tempo, muitas vezes, o diabo lança na mente das pessoas, dizendo, tá, mas você é um crente, e ainda você tem dor na coluna, você é um crente cheio do Espírito Santo, mas ainda está com um problema neurológico. É estranho, né? A mente, muitas vezes, do ser humano, ela traz esses quadros, essas coisas. E o diabo, ele trabalha na mente, o profeta diz. Na mensagem, a maior batalha jamais pelejada, o profeta mostra ali que o diabo trabalha na mente. Mas Deus, ele trabalha onde? No coração do ser humano. Então, muitas vezes, a mente do ser humano é trazido muitas e muitas perguntas, muitos pontos de interrogação. Bom, parece que eu aceitei Jesus Cristo e os problemas se multiplicaram. É, claro, isso é certo. Porque você agora é inimigo número um do diabo. Você é inimigo, o inimigo teu, ele não cessa, ele não cansa de te perseguir e colocar tudo aquilo que ele imagina de ruim. O importante é saber que nós não estamos tão preocupados como o mundo está, simplesmente com o bem-estar desse corpo natural, 16 elementos, como nós sempre falamos, essa colher de pó ambulante. Quando nós viemos aqui, nós estamos tratando de preparar um corpo não corruptível,
Mas como disse Paulo, um corpo incorruptível. Mas enquanto nós estamos nessa casca aqui, nós estamos sujeitos às intempéries desse mundo. Porque vivemos numa civilização onde o sistema de Satanás, o Éden satânico, está aí. E ele tem atingido todos nos seus corpos. O único que ele não consegue atingir é a noiva do Senhor Jesus Cristo, a sua alma. O diabo não consegue lançar incredulidade, porque o que separa, o que mata um homem é a incredulidade na alma do homem. Não é verdade? É isso que o profeta nos ensina. E quando nós viemos à igreja, nós devemos estar conscientes que não estamos aqui como aquele evangelho que é pregado ali fora. Um evangelho de bem-estar. Um evangelho de moralização. De calma. Não, nós estamos pregando esse tipo de evangelho. Simplesmente tratando do corpo natural. Ainda que nós cremos em cura divina. Ainda que nós cremos em libertação. E Deus, realmente, vocês são testemunha do que Deus pode fazer, já fez por mim, continua fazendo por pessoas. Somos testemunhas vivas disso. Mas o objetivo nosso não é simplesmente se preocupar só com o bem-estar desse corpo físico. Nós estamos preocupados é com o homem interior. Porque se nós lermos a Bíblia, Gênesis capítulo 1 e versículo 26, Deus fez um homem espiritual. E Gênesis 2 e 7, Deus fez um homem carnal. E foi nesse homem carnal que o diabo focalizou. Porque enquanto esse homem espiritual estava ali, e a própria Eva estava escondida ali, nunca Satanás conseguiu atingir ele. Mas quando ele ganhou um corpo natural, então ali ele pôde, ele viu brechas que poderiam ser atingidas e ele atingiu. Leia lá em Gênesis, a queda do homem. Em que estado que ele estava? No estado espiritual. Por isso que a Bíblia vem, Paulo aos Efésios, dizendo que nós devemos viver em espírito. Não fazer a vontade da carne, mas a vontade do espírito. Porque a carne, ela é terra, ela puxa para as coisas da terra, mas o Espírito puxa para as coisas de cima. Agora, eu que perguntaram para o irmão Brana aqui, tudo bem, nós morremos, ou se não morremos, seremos transformados, mas que corpo nós vamos ter depois que esse período de tempo passar? Essa dimensão chamada tempo, ela teve um período, um tempo de início e tempo de fim. É o Gênesis e o Apocalipse. Gênesis é o começo, Apocalipse é o fim. Porque é tempo. Começou, tem que terminar. Mas uma coisa é certa, o profeta diz, que nós não somos criaturas do tempo. Nós somos criatura da eternidade. A nossa civilização é da eternidade. Eu acho que esta é a mais dócil pergunta e simples. Eu vou ler bastante a mensagem e você fique na linha do Espírito, que você pode aprender bastante coisas. Muitos, quem sabe, já sabem, mas outros não sabem. Nós aqui temos que passar o que o profeta falou, porque é algo de fundamento para a nossa fé, né? Ele diz assim, no princípio, voltaremos aos nossos ensinamentos de Hebreus apenas por alguns minutos. Deus era essa enorme e grande fonte de sete cores. Quantos sabem disso? Quantos sabem que Deus tem sete espíritos? Absolutamente sete espíritos. Havia sete olhos no cordeiro e assim por diante. Tudo aquilo se ajuntando, pois aquilo era Deus. Agora, aquele Logos que saiu de Deus, que era Deus vindo dessa única grande fonte, um corpo na forma de um homem, isso fez o Logos que nós o chamamos de teofania. Agora, se você toma teofania,
Observe bem, eu quero que você se focalize nessa palavra teofania. Não é algo de comer, não é algo de beber. Você vai entender o que, que é uma teofania. Quando você está olhando para aquilo, aquilo é um homem. Agora, é onde estávamos no princípio. Você não compreende isso agora, mas você está lá atrás no princípio, naquela maneira, quando o homem foi feito. Quando Deus fez o homem, a sua imagem e semelhança. Isso era o quê? Uma teofania. Por isso que quando a gente vê pregar que nós somos a imagem e semelhança de Deus, não pensa que é esses corpos físicos aí. Porque se você observar, será que quantas diferenças, fisionomia nós temos só dentro desse tabernáculo aqui? Não. O que Deus se refere em imagem e semelhança é o homem espiritual. Se você quer ler, confirmar, leia João 4, 24. Deus é espírito. E importa que os que adorem, adorem em espírito e em verdade. Por isso aqui é um segredo. Quando você vem à igreja, você deve adorar a Deus em conjunto com duas coisas. Em verdade, é muito bom. Pela linha da palavra, mas também em espírito, porque às vezes a pessoa está com a Bíblia, que é a verdade, a tua palavra é a verdade, ouvindo ali, mas o seu espírito está fora da igreja, seu espírito está cogitando na segunda, na terça, nos negócios lá de fora. Por isso, quando nós viemos à igreja, nós não podemos, irmãos, sempre nós temos taxado isso aqui, nós querer estar só de corpo presente, mas nós temos que estar aqui de corpo, alma e espírito, porque é isso que Deus requer de nós. Amém? Muito importante isso aqui, ó. Então, o que Deus fez? Ele, sua imagem e semelhança, ele fez uma teofania. E ele colocou em carne. Quando Deus fez o homem à sua imagem, ele fez uma teofania. E ele apenas o colocou em carne. Quando Deus fez o homem à sua imagem, à sua semelhança, em Gênesis capítulo 2, ali, ou melhor, Gênesis 1 e 28, eu creio que ali é. Ali não havia ninguém para lavrar a terra. E Deus havia feito o homem macho e fêmea, isso é correto, ninguém para lavrar a terra. Então Deus colocou o homem um pouquinho mais baixo e o colocou na vida animal, isso é o seu corpo, exatamente como os animais, para que então ele pudesse lavrar o solo, para que ele pudesse tocar. Então veja, agora Deus baixou o homem no nível dos animais, porque esse corpo que nós temos aqui, ele não difere muito do corpo animal. É alguns tipos de carne, como disse Paulo aos Coríntios. Mas os 16 elementos que tem no corpo de um boi é o mesmo que tem no nosso corpo. Se ali precisa de um cálcio, um magnésio, um potássio, um fósforo, um enxofre, uma luz cósmica, alguma coisa, o nosso também precisa. Então, como o homem ele estava numa altura elevada, uma teofania, ele não podia lavrar o solo, ele não podia ali tocar nos animais. Então, Deus baixou, fazendo um corpo animal para ele. E veja o que diz aqui, ó. Então, Deus colocou o homem um pouquinho mais baixo e colocou na vida animal. E esse é o seu corpo, exatamente como os animais, para que então ele pudesse lavrar, pudesse tocar. Então aquela teofania, ela não toca, ela não vê, não prova, não cheira e ouve. Esse sentido que nós temos. Então Deus colocou o homem ali embaixo, a fim de tocar e sentir. Veja, e enquanto ele andava pelo jardim do Éden, o primeiro, como teofania, como o Espírito Santo está aqui, hoje à noite, andando aqui nesse ambiente. Ele dirigia a vida animal, ele controlava tudo, mas ele não podia lavrar o solo. Então Deus o colocou em carne para que ele pudesse lavrar a terra, e lhe deu 5 sentidos para lavrar o solo, preparar as vinhas, assim por diante. E então o homem continuava aparecendo só. Ó, isso é um lindo quadro. Vocês estão compreendendo, irmãos? Como que Deus fez aquela teofania espiritual e agora um corpo animal e Deus trabalhando aqui nessa dimensão, através do homem. Veja, então o primeiro foi feito, ele era formado de duas pessoas juntas.
aquela teofania, e o corpo animal também. Ambos eram macho e fêmea, diz a Bíblia. O homem era. A Bíblia diz que ele foi, Deus fez o homem macho e fêmea, ele o criou. Observe, e quando o homem, aqui é um quadro muito bonito, se você prestar atenção, muitos já sabem, mas muitos não sabem, como eu falei. É importante nós aprender essas coisas. Como o homem, Deus criou o homem no início, né? E nele estava o sexo feminino e o masculino. E como que Deus faz essa separação agora? Veja, o profeta vai enfatizar melhor aqui. Então, Deus criou ali o macho e fêmea. Ele criou, observe, agora quando o homem foi separado da teofania e colocado em carne, ele não estava totalmente ali. Parte de seu ser ainda era uma teofania. Então, não parecia certo. Você compreendeu? Mesmo estando num corpo animal, mas a sua teofania, a feminina, não tinha corpo, estava em Adão. Você está compreendendo isso, irmão? Olha aqui, ó. Isso é ter um profeta, né? Isso é que ter um profeta. Vou perguntar mais uma vez, vocês estão compreendendo, irmãos? Olha aqui, ó. Então, quando Deus fez ali, ó, observe a natureza. Surgiu a fêmea, exemplo, o macho, a vaca, o boi, a vaca, ali veio o cavalo, ali saiu também todos os pares de animais. Mas veja Adão, havia algo faltando porque aquela própria ansiedade mostrava que ali havia uma companheira esperando por ele. Você captou isso? E os próprios pensamentos que temos para morrer aqui, pois somos problemáticos e confusos, e almejamos por uma vida que não tem morte. Isso mostra o que está esperando por nós. Quer dizer, a nossa alma clama. A Bíblia chega a dizer que a natureza está gemendo e o nosso próprio corpo, essa natureza, estava falando com o irmão William ali no escritório, né? A nossa própria natureza, ela está gemendo, irmãos. Você pode ver, a gente chega ao final de um... de semana, o final da tardinha, você, como diz o velho ditado, você está por terra. Por quê? Porque esse corpo debilitado, ele está sofrido devido à civilização que nós estamos agora, que não é aquela original. E a nossa alma, o nosso interior, ela clama, clama. Nós estamos aqui, você sabe por que você está sentado aqui nessa noite? É porque a tua alma está clamando por um novo corpo. Vai lá na igreja, você está precisando. Às vezes o corpo de tão debilitado que está, o físico, ele diz, mas não dá. Hoje eu estou muito cansado. E ele começa a botar justificativa, pretexto, para nós não vir sentar aí e ouvir a palavra de Deus. Não é isso? Mas a alma, ela olha e diz, vai, rapaz. Você precisa disso. Você precisa de um novo corpo, porque esse aqui está vencendo. Quando essa casa, quando a casa está caindo as telhas ali, está chovendo dentro, o que, que você? Você se preocupa. Eu vou ter que construir uma casa nova, e nós olhamos para nós mesmos, vamos na frente de um espelho, cabelos brancos, nossa pele definhando, nossos músculos já não são mais aqueles dos 18 anos. Nossas pernas, nossos joelhos já estão cansados. E a nossa alma está lá clamando. Não, você tem que ir buscar. Buscar fazer uma casa nova, porque essa aqui vai terminar. Então o motivo de nós estarmos sentados nessa noite aqui, irmãos, não é simplesmente por um companheirismo. Isso é bom. Nós irmos à igreja ter um companheirismo. Mas é muito mais além do que isso. A nossa alma almejando por um novo corpo. Então veja aqui, Adão estava só, e Deus, para mostrar que ele não poderia separar, eu vou voltar nisso mesmo, o profeta diz. Veja, ele nunca apanhou o barro e fez a Eva. Mas ele fez da terra original de Adão. Ele tirou uma costela do seu lado e fez para ele uma companheira. Aquela foi a Eva.
feita para o homem, parte do homem. Ela era parte dele no princípio da criação, na teofania, ela era parte dele aqui embaixo em sua criação, ela não poderia ser dividida em outra criação. Ela tinha que ser feita nessa mesma criação. Isso é exatamente por Cristo. Deus e Cristo tinham que ser a mesmíssima pessoa. Não poderia ser nada diferente. Se ele tivesse sido um bom homem ou um profeta, ele não teria sido um redentor. Ele teve que ser o próprio Criador, ele mesmo. Mas ele continua hoje sendo o quê? Uma teofania. Veja, você de que forma ele era? Simplesmente o profeta diz que aquela teofania, aquele Deus teofânico, ele desceu, teofania, aquele espírito desceu ali. O profeta enfatiza mais, criou o óvulo no ventre de Maria, colocou a sua semente ali, fecundou, e ali começou a se gerar um corpo de 16 elementos. Porque para remir o homem, só tinha um meio. Não era, Deus não lida com mágica. Muitas pessoas acham que Deus lida com mágica. Deus tem um programa, um projeto, e ele cumpre esse projeto. A Bíblia diz que o que fez com que o homem caísse foi o sangue. Então, o antídoto é o próprio sangue. O veneno para a lagarta é a própria lagarta. O veneno para a mordida, o remédio para a mordida de cobra é o quê? O próprio veneno. E a Bíblia diz que sem derramamento de sangue não haveria remissão do pecado. Só que quando Deus olhou e viu que todos os sangues estavam contaminados. Então Deus disse, eu vou ter que ir lá. Deus não poderia naquele corpo teofânico vir ali e derramar sangue numa cruz. Então o que Deus fez? Ele próprio, é o que está dizendo o profeta aqui, ó. Deus e Cristo eram a mesmíssima pessoa. Ele veio ali, criou um corpo, e ele mesmo. Quando você via aquele homem de 33 anos rumando para o Calvário, não pense que era outro a não ser o próprio Deus. E ele foi ali. E a Bíblia diz que nós fomos comprados pelo sangue de Deus. Agora observe mais um pouquinho aqui, ó. Eu não sei se eu vou conseguir ler tudo, porque o tempo não dá direito. Mas capte isso que é muito importante. Então ele diz aqui, 280. Agora um homem desceu aqui, ele era maravilhoso e Deus amava aquilo. E deixe-o ficar na terra e viver ali para sempre. Isto é tudo. Para a eternidade, sempre, sempre, sempre. Deixe isso apenas crescer, cada planta produzirá e tudo mais. Deixe o homem viver, as bestas viver e tudo mais para sempre. Então o pecado naquele instante entrou e eu desejo fazer essa declaração. Tantas pessoas cometem um terrível erro nessa determinada escritura que está em Salmo capítulo 23. Olha, as pessoas lendo a Bíblia e por falta de revelação, em outras palavras, o profeta dizendo que comete um erro. E elas leem, sim, elas leem. Você sabe o que está escrito no Salmo 23? O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Mas lá no determinado versículo vai dizer, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte. O vale, ainda que eu ande pelo escuro vale da sombra da morte. Agora, eu quero que você observe isso aqui. Não há tal coisa, a Bíblia não diz que a sombra escura do vale, ou vale escuro da sombra de morte, ou escuro vale das sombras da morte. Diz ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte. Agora, antes que eu pudesse ser uma sombra, ele tinha que ter luz para fazer sombra. Porque sem luz não tem sombra. É tudo escuro. Veja, Davi sendo um profeta e sobre aquela unção, ele não cometeu nenhum engano, ele apenas disse a verdade, sim, ainda que eu andasse através do escuro vale, mas através do vale das sombras da morte. Então você tem que ter uma certa porcentagem de luz para poder fazer uma sombra. Isso aqui, irmãos, eu sei que muitas pessoas não vão conseguir entender.
Mas eu gostaria, se pudesse colocar, como Deus abre o entendimento muitas vezes para a gente, compreender essas profundidades. A ciência, esses dias, provou que o homem em si é luz. A ciência provou. E tinha uma matéria dizendo ali sobre os crentes que creem no poder da oração e a imposição de mãos. E eles chegaram a botar um aparelho e medir ali, e aquele aparelho registrou que luzes saíam de uma pessoa e passava para outra. E germes de enfermidades eram queimados naquele corpo, porque aquela luz de tão forte como um laser. A ciência, Deus permitiu o olho mágico das câmeras provar isso, porque Deus, através do seu profeta, já estava falando isso aqui, essa mensagem. Você sabe quando foi pregada? Já vou dizer para você aqui. Ó. Quem sabe quantos duvidaram em 1957, 6 de outubro, diz que o profeta falou. E Deus agora, no século 21, permitiu a ciência provar isso pelo meio científico. Não para o crente, mas para o incrédulo. Porque o crente, ele creu lá em 1957, quando o profeta falou. Mas o incrédulo, Deus prova para o incrédulo que ele é Deus. Olha aqui, ó. Então você tem que ter essa certa porcentagem de luz para fazer uma sombra. E essa é a maneira. Nós somos ambos naturais e ao mesmo tempo sobrenaturais. Importante isso aqui, né? Saber que nós somos naturais e ao mesmo tempo sobrenaturais. Este corpo aqui, ele está sujeito à morte e foi trazido através de uma mulher. Não através, a não ser através. Não por Deus. Você é uma reprodução de Adão e Eva, sendo negro e branco. Ou seja, o que for, você é uma reprodução, um rebento de Adão e Eva. É o que fez seu corpo ter nascido em pecado, formado em iniquidade, veio ao mundo falando mentira, você foi amaldiçoado e condenado no princípio já de sua vida. Esse corpo físico aqui, mesmo sem uma chance. Agora, porque o espírito que você tem, ele veio através da natureza, vindo através de uma relação sexual. E o desejo de um homem e uma mulher produz um filho terrestre. Mas deixe aquele filho sozinho. Isso aqui é o que o profeta ensina, mostrando as naturezas. Como se vem de Adão e como se vem de Deus. E por isso que o Evangelho está aqui, para formar o quê? Novas criaturas em Cristo Jesus. Novo homem. Novo homem em Cristo, né? Ele diz aqui, agora faça isso. Deixe um filho sozinho. Nunca lhe ensine nada correto. Ele irá para o lado errado. Nunca lhe ensine nem o certo, nem o correto. A sua natureza em si tomará o errado, porque está nele. As coisas de baixo puxam para baixo, porque é da sua natureza fazer assim. Vocês mães, observem, um bebezinho, não sendo maior do que isso, bem pequenininho, né? Você veja como ele fica irritado. Que ele retorce suas mãos, fica com a face vermelha, ele bebe seu fôlego. O que é isto? É um pequenininho, sem entender nada, nem ter consciência ainda de pecado, mas aquela natureza já está ali teimando, não quer botar a manguinha, a mão na manguinha. Ele fica nervoso, fica bravo, não é? Porque aquela natureza está nele. As mães sabem disso que estamos falando, né? É a sua natureza. E ele obteve de seu pai e de sua mãe primeiro, porque ele teve o temperamento suficiente para lutar contra uma serra circular. Seu velho pai, se eles não tiveram, seu avô teve, sua avó teve, isso quer dizer, veio na descendência correndo. Aquele gênio forte, aquela natureza de teimosia. Pode notar que o ser humano é dotado, uns mais nervosos, outros menos nervosos, e assim sucessivamente. Porque é hereditário, vem daquela natureza. É por isso que precisa uma transfusão de sangue. Agora tirar esse, como disse Jesus para Nicodemos, nascer de novo, né, irmão Jonas? Para poder tirar essas iras, essas pelejas, essas contendas, esses ódios, essas coisas de dentro desse homem velho.
porque já está nele embutido desde o seu nascimento. Mais um pouquinho aqui, ó. Ele diz assim, então: você nasceu no mundo, veio através de uma natureza, e todo o seu ser é negro e obsceno e condenado, amaldiçoado, e vai para o inferno, se não fosse o sangue de Jesus Cristo, todos. Romanos 3:23. Todos. Não teve exceção de nenhum. Todos pecaram e destituídos foram da glória de Deus. Não tem gente boa, não tem carismático, não tem nada que conquistaria o céu. Bondade nossa nenhuma. O que fez você herdar, ser herdeiro do reino do céu, é o sangue de Jesus Cristo nas suas veias. É isso aqui, ó. Todos nós estávamos condenados. Mas quando você nasce novamente, falando um novo nascimento, então a luz de Deus brilha em sua alma. Não é uma luz que brilha simplesmente no exterior, mas lá no interior, na alma. Então não é mais, sua alma agora não é mais um vale escuro. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, eu não temeria mal algum, porque tu estás comigo agora. E o que Deus é? Ele é luz, é João, né? Capítulo, irmão José? 14, acho que é. Deus é luz. E agora, se você estava na sombra do vale da morte, brilhou a luz. Cristo eliminou as escuridão, não é isso? E olha o que ele diz aqui, ó. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra, você pode estar velado aqui com a carne, com coisas em nossa face, mas há luz suficiente ali, e um dia aquela luz e trevas têm que se separar, e quando a luz brilha, as trevas se dissipam, e quando estivermos diante de Cristo naquele corpo que nós estamos falando aqui, o nosso futuro, as trevas e as mortes se desvanecerão, e nós nos romperemos em luz perfeita. Por isso que Daniel nos mostrou que nós resplandeceremos como astros, e na cidade santa, lá será o Cordeiro, irmãos. Não haverá mais noite, porque ele será a sua própria lâmpada, luz, e nós seremos o quê? Astros, como estrelas do firmamento, sempre, sempre, sempre resplandecendo, disse Daniel. Maravilhoso, né? Olhe para o lado aí, eu quero que você olhe para o seu irmão agora. É uma estrela. É uma estrela. Às vezes o mundo olha para nós ali. Você é estrela, Silas? Estrela? Olha o comparativo do mundo. O que o diabo personifica? Quem que é a estrela do futebol hoje? Perguntar para qualquer um, sabe. Ah, até os crentes sabem. Neymar. Neymar, a estrela do futebol. Estrela? Brilha o quê? O que está brilhando? Só uma bijuteria mesmo nas orelhas dele. A estrela do cinema, a estrela da política, a estrela da Fórmula 1, a estrela disso, a estrela... Olha o brilhozinho que tem. Mas as verdadeiras estrelas, que brilharão eternamente e eternamente, estão aqui sentadas nessas cadeiras. E o mundo não consegue enxergar, porque é abstrato. Hoje está abstrato, está escondido. A Bíblia diz assim, dos chamados... dos sábios e entendidos que se dizem ser, e revelado a quem? Irmão, isso aqui, eu não sei se isso aqui é profundo para você, mas para mim é muito profundo, porque quando, sabe, quando eu olho para essas coisas assim, por mais que muitas vezes o diabo, eu já tenho falado para quantas pessoas, às vezes o diabo vem e lança um complexo, uma negatividade, e a pessoa fica sofrendo, às vezes com um probleminha, e o diabo vai agigantando aquele problema, e a pessoa vai, parece que se diminuindo. Não!
Nós temos que saber que não somos qualquer um, gente. Nós somos estrelas de Deus. Ah, meu Deus. Às vezes a gente fica ali se encorujando, se abaixando. Mas quando a gente lembra isso aqui, ô, Satanás, mas tu nem sabe que eu sou. Cai fora. Porque eu não sou qualquer um. Isso leva o quê? A nós se valorizarmos. A nós se valorizarmos. Independente, muitas vezes, das... o diabo, o que ele faz? Ele é acusador, ele tenta lançar nos nossos rostos as nossas próprias fragilidades que temos nesse corpo natural, físico, porque andamos ainda com sombras nele. Você vai entender aqui, temos sombras nesse corpo ainda. A luz não brilhou na totalidade, a luz, deixa chegar um dia desse, o céu se abrirá, a trombeta soará. E você sabe o que vai transformar esses corpos aqui, irmão? Deus não trabalha com mágica. Não vai ser ácido que Deus vai colocar na tua veia, não. É a própria luz de Deus transformando você. Porque seremos transformados. O que era Deus no princípio? Era luz. Todas as coisas foram feitas por quem? Por Ele. Tudo que você vê aí foi feito por Ele. E o que que Deus transforma? Trevas em luz. Quando Ele chegou, as trevas, ó. E ainda, irmãos, mesmo sendo batizado em nome de Jesus Cristo, mesmo nós estando lutando aqui, ó, ainda há sombras nesse corpo. É por isso que você fica doente. Ainda há sombras aqui. Há negatividades ainda. Nós estamos caminhando para aquele ápice que um dia as sombras se dissiparão, as trevas se dissiparão e somente luz brilhará. Falei que muitos não poderiam entender, mas eu, para mim, eu acho algo muito maravilhoso aqui. Ó. Nesse momento, o profeta diz aqui, olha aqui, quando estamos diante daquele corpo, as trevas e a morte se desvanecerão e nós romperemos a luz perfeita, a glória de Deus. Aí estamos sem enfermidade, nada de escuridão misturada. Nesse momento temos ambos, nesse momento, agora, temos ambos enfermidade e alegria. Temos saúde e ao mesmo tempo enfermidade. Temos força e ao mesmo tempo fraqueza. Não é assim? Tem dia que você amanhece que é um gigante. Tem dia que você é descadeirado. Não é assim? Porque ainda temos sombras ainda. Olha aqui, ó. Nós temos luz suficiente para saber que há uma luz ali. E ainda estamos no corpo em carne, mas um dia romperá. Este será quando o anjo da morte se assentar aos pés da sua cama, e aí quando o médico dirá que está tudo terminado, e este natural se distanciar do sobrenatural, e a luz então salta de volta para a luz, e as trevas voltam para as trevas. E então esse mortal é colocado em imortalidade, e aí quando esse corruptível se tornará incorruptível, e aí quando esse mortal é colocado na imortalidade, e nós tornaremos uma criatura, nós tornaremos de uma criatura do tempo a uma criatura da eternidade. Você não pode sair ali com a escuridão total. Você tem que ter uma luz nas trevas. Aí está você. Este é aquele corpo que você recebe. O que fazemos então? Bem, meu caro e santo irmão, minha querida e santa irmã, antes da fundação do mundo, quando Deus te criou a sua imagem, melhor, sua imagem, e criou mulher, a imagem do homem, para a glória do homem, Ele te fez uma teofania, exatamente como Ele mesmo, quando Ele disse, façamos as criaturas que Ele tinha feito, agora façamos o homem, a nossa própria imagem, nossa semelhança. Isso é Deus conversando com os anjos, né? Uma teofania, Deus ainda não tinha se tornado carne, eles estavam em uma teofania, e Moisés ouviu ele, Moisés clamou, deixe-me te ver. O maior desejo do homem era ver Deus, o corpo.
Esse até eu vejo muitas. Eu vi Deus ali, eu vi Deus lá. Ah, gente. Nós temos que saber assimilar as coisas. Deus é uma teofania. Deus é ele é uma teofania. E essa teofania está aqui nessa noite. Amém? O que fazemos então, meu caro irmão? Moisés, ele desejou ver Deus. Deixe o Senhor me te ver. Não era o maior desejo teu nessa noite. Mas eu queria ver que Deus chegasse nessa noite aqui e apertasse minha mão. Não era, irmão Lourival? Ah, se Deus chegasse aqui e apertasse minha mão. É? Esse sempre foi o desejo do homem. Moisés disse: ó, Senhor, deixa-me ver. Deixa-me ver. Ele disse, então, Deus disse para ele: Moisés, é o seguinte. Tem uma fenda ali na. Tem uma rocha ali, tem uma fenda. Vai e esconda na rocha. E eu vou passar naquela fenda ali, ó. Irmão, isso aqui, isso aqui é a conexão. O que é ter um profeta? E Moisés voltou para aquela fenda. E quando Deus passou os relâmpagos e trovões, e quando Deus passou, Deus tinha as suas costas viradas. Era como se fosse uma fenda aqui, ó, e Deus só passasse assim, ó, de costa virada. Ó. Só uma frestinha para que Moisés pudesse ver com seus olhos nu. Olhos nu. Que era o desejo de Moisés. Moisés sentia Deus, Moisés falava com Deus, mas nunca tinha visto Deus com seus olhos nus. E esse é o desejo de todo ser humano. Às vezes você sente Deus, o seu ladinho, aquilo te dá uma emoção, aquilo, você sente Deus. Cada um tem que ter essa experiência. Eu sei, eu sinto Deus. Irmãos, às vezes a gente andando, viajando, já testemunhei para vocês quantas vezes, andando ali, sozinho num carro, você começa a conversar sozinho e falar, e daqui a pouco você sente aquela atmosfera, aquela algo tão maravilhoso ali, ó. Ah, não, as carnes tremem, você chora. Hã? Já testemunhei uma vez aqui para vocês? Já viajei de moto. 40, 50 quilômetros ali, ser arrebatado, sentindo a presença de Deus ali, não ver nada. É uma experiência, e você, cada jovem, cada pessoa deve buscar uma experiência com Deus. Só que o maior desejo do ser humano, tanto crente como incrédulo, é ver Deus com olho nu. Não é isso? E Moisés teve esse desejo. E Deus passa então naquela fenda da rocha. E você sabe o que aconteceu? Aconteceu. E Moisés disse: era as costas de um homem. Porque era um corpo teofânico. Quem era ele? O Melquisedeque, que havia descido rei de Salém. Sem pai, sem mãe, sem princípio de dias ou fim de vida. Ele desceu e aquele que falou com Abraão. Ele era aquele que falou com Abraão. Eles apanharam no chão um pequeno corpo de carne assim, e soprou nele, entrou nele, desceu, comeu novilho, bebeu leite de vaca, comeu manteiga e pão de milho, ele e dois anjos. Mesmo que apareceu para Abraão. Coisa maravilhosa isso, né? Mas a Bíblia nos narra, só para enfatizar mais aqui, que quando ele viu, porque... Isso aqui conecta o que nós estávamos lendo. O que é Deus? Deus é luz. E a luz de Deus está dentro de você. É por isso que você enxerga as coisas, irmão. Porque quem, você às vezes prega... Ó, gente, os irmãos que pregam aí, vocês sabem, às vezes você prega meio dia, um dia para uma pessoa, mostra as escrituras e ela não enxerga nada. Não enxerga nada. Por quê? Você já pensou você querer ler no escuro? No escuro, a pessoa na treva não enxerga mesmo. Se não for Deus fazendo assim, ó,
ligar o interruptor e acender a luz. Ah, batismo em nome de Jesus Cristo, mas isso é para mim, agora eu enxerguei. Perdão de pecado é o que eu preciso. Por que que o mundo está em treva, precisa dessa luz, Deus, brilhar. Então, quando Moisés vem dali, só um reflexo de Deus no corpo natural ali. A Bíblia diz que Moisés vinha descendo a montanha. E o que que aconteceu? O rosto, o corpo de Moisés tinha se tornado quase que aquilo que eu falei, como um astro. Só com uma simples passagem de Deus numa fenda, num corpo. E o povo começou a ver que vinha aquela luz, aquele corpo lá em cima na montanha, e aquilo começou, porque, ó, a luz, quando ela é muito forte, ela começa a dar problema na visão da pessoa, né? O que o profeta diz, a luz, ela tem dois objetivos. Quando você se põe contra a luz, ela te cega. Agora, se você deixa a luz ir a teu favor, ela te ajuda. Fica você olhando no farol de um carro para ver se não fica meio cego. Agora, deixa o farol na frente iluminando para você, se não te ajuda. Né? E lá vinha o Moisés, e no momento eles não compreenderam que era Moisés. Aquela luz brilhando e o povo, aquilo foi danificando o seu globo ocular, porque era muito brilho, muito brilho. E quando chegou perto, que eles foram entender que era Moisés, suas vestes ainda tinham resíduo daquela luz, suas vestes, a Bíblia diz, que brilhavam, seu rosto brilhava, entendeu? Vocês estão compreendendo, irmãos? Olha aqui, mais um pouco. Tem compromisso hoje ou não? Tem? Já vamos terminar então. Aí está você, essa é a maneira. Estamos aqui, viemos de um ser superior, no princípio estávamos na imagem de Deus. O véu e as trevas não nos impediram de conhecer. O véu de treva não impediu de conhecer isso. Mas Jesus disse aos seus discípulos que estavam com ele antes da fundação do mundo: nós estávamos, você não sabe disso, mas agora você estava no princípio. Se esse tabernáculo terrestre for dissolvido, já temos um esperando, aleluia. Então nós nos movemos para aquela teofania onde um dia nós vivíamos. Ah, você já viveu ali então? Então podemos comer, estreitar as mãos e as almas sobre o altar, até quando, Senhor? Por isso que as almas estão ansiosas debaixo do altar, clamando. Apocalipse nos mostra isso. Senhor, até quando? Até quando? Porque eles estão ansiosos para quê? Para sair e tomar o seu corpo, aonde pode comer, aonde pode beber, aonde pode estreitar mãos, aonde pode abraçar, sentir o calor. Que hoje ainda eles não estão no seu ápice. Eles estão, a Bíblia diz assim, que eles não são aperfeiçoados sem nós, né? Quanta gente esperando por você. Quanta gente esperando por mim, irmão. Dependendo de nós. Aqueles mortos do antigo lá, eles ainda não estão na sua totalidade e perfeição, porque eles têm que ganhar um corpo. Simplesmente estão numa teofania. E ele diz, se apenas um pequeno tempo, até seus companheiros sofram a mesma coisa. Então, se aquelas almas retornam, se tornam homens e mulheres novamente, e vivem para sempre, quando todas as trevas e mortes, e enfermidades e mágoas da escuridão se dissiparem, não haverá mais sombra, será exatamente ou será absolutamente a luz do sol. Aqui deixa ficar tão escuro quanto queira ficar. Não pode ficar tão escuro até que o sol esmague. Cada pedacinho de trevas e luz não pode ficar muito junta. O qual é a mais poderosa? É a luz ou é as trevas? É a luz. Quando a luz brilha, as trevas fogem. Não está você feliz nessa noite? Não está você feliz saber, sem dúvida? Não há nenhuma sombra de dúvida na alma do cristão?
tem sombra? Você tem... eu estou duvidando, então é sombras. Porque quando a luz chega, as trevas, ó. Há uma coisa só que pode ficar na tua alma. Isso é fé ou é dúvida? E a dúvida é sombra da escuridão. Por isso que Davi disse, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, eu não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Se ele está comigo, então não temo, porque a luz brilha, as trevas se dissipam. Amém? Você quer se colocar de pé nessa noite? Vamos aplaudir a Jesus? Bem forte, é para ele. Irmã Adriana, vem cá. Vamos cantar. Não dá para cantar? Mas então nós vamos cantar. Eu amo esse Deus, eu adoro esse Deus. Dependente de tudo. Não há nada que possa fazer nos descrer nesse Deus, porque Ele é maravilhoso. Ele tem predestinado você, irmã. Ele tem predestinado você, irmão, para ser um astro brilhando ali do outro lado. Muitas vezes o diabo tenta ofuscar seu brilho. E muitas vezes caímos em situações que somos ofuscados o nosso brilho. Mas a Bíblia nos mostra que há um Deus que pode levantar o caído, pode transformar o coração abatido. 416 do nosso hinário, vamos cantar esse hino. Irmã Karina, vem cá me ajudar. Está aí, irmã Karina? 416. Ainda que para te servir, eu tenha que chorar. Não importa o que vier ou deixe de vir, nós mantemos nossa fé em Deus. Irmãos, essa mensagem ela é tão maravilhosa que faz nós compreender que não somos criaturas simplesmente do tempo, mas somos criatura da eternidade. Quem que tem um hinário para me emprestar aí? Esse aqui não tem esse número 416.
Deus, Ele é maravilhoso. Não importa os problemas, as situações, Ele sempre está conosco para nos ajudar. Não importa os momentos difíceis na tua vida, lembre-se. Jesus diz: eis que estarei convosco todos os dias, até as consumações dos séculos. Ó Jesus, a ti confesso, não dá pra viver sem sentir sua presença no meu ser. Pedir-se nessa noite, tem alguém? Quem sabe os problemas, as dificuldades têm afastado você da presença dessa luz. Muitas vezes a sombra tem se aproximado, mas nessa noite eu quero dar uma oportunidade. Pedir se você quer se aproximar dessa luz chamado Jesus Cristo. Não interessa a situação que você esteja. Se você quer voltar para o caminho de Deus, que é o caminho de luz, nessa noite eu te dou uma oportunidade. Vem até esse altar e eu quero orar por você, e a luz voltará a brilhar na sua integridade, na sua totalidade, dissipando todas as trevas, todas as dúvidas, enfermidades, complexos. Tudo será exterminado pela luz do Senhor Jesus Cristo na sua vida. Se alguém nessa noite, enquanto nós estamos cantando esse hino, ouvindo esse solo, aqui uma irmã nessa noite, é coragem para se aproximar da luz chamada Jesus Cristo. Ele disse: eu sou a luz do mundo. Quem está em mim jamais viverá em trevas. E aqui Ele está nessa noite, dando oportunidade para você se aproximar dele. Senhor Jesus, aqui está essa irmã, ó Pai, tomando essa maior decisão que um ser humano pode tomar. É de voltar, se aproximar do Senhor, meu Pai. E nessa noite toma a decisão da tua filha, sela no céu, ó Pai, e dê força para ela seguir ao Senhor. Não interessa, Senhor, que o inimigo vier como torrente de água, o Senhor alvorará sua bandeira contra o inimigo. Dê força para ela nessa noite, ajuda, Senhor, acrescenta a sua fé, que a luz do Senhor brilhe sobre ela a cada dia. Em nome de Jesus nós pedimos, Pai. Deus te abençoe, minha irmã. Mantenha firme essa decisão.